oxigenar o nosso sistema político. Precisamos oxigenar o nosso sistema. Sabe uma coisa, mas aí eu acho que é pesado, pô. Eu já transei com mulher na balada. É, o macarrão, primeiro que não tem nada de negócio de gay, né? Existe. Olá pessoal, sou o Clevson Vieira, faço parte da Beta Game Club e hoje estaremos abrindo um espaço no nosso canal do YouTube para